Olá amigos, tudo bem? Hoje vou dar continuidade ao projeto Gibson EDS-1275 e vou mostrar como eu faço os captadores, ponte, os botões, o headstock, enfim. O vídeo está imperdível, assista até o final. E não deixe de se inscrever no meu canal e siga o meu Instagram Full Metal Concept. Então vamos lá! Olha só, veja bem, eu coloquei aqui uma linha de anzol nos dois braços, né, da guitarra, e a gente vai descendo aqui, você vai ver que eu já estou desenvolvendo os captadores,
E a linha é extremamente importante para alinhar, né, os captadores. Eu já comecei a fazer aqui. Essa aqui é uma barra chata. Eu abaulei as pontas, né? Aqui embaixo é uma chapa 14 que eu cortei. Eu vou montar aqui agora. E aqui eu peguei essa mesma barra chata e fiz esse formato aqui. Dois pedaços, depois eu liguei aqui e soldei. Aqui de baixo, mesma coisa. E eu vou soldar essa outra barra chata, que é mais uma barra chata grossinha. Eu soldo aqui. Veja bem, comecei a soldar aqui nos captadores. É, simplesmente, né? Eu peguei aqui a barrinha chata, coloquei do lado. Depois eu vou cortar aqui a sobra da barra chata, certo? E aqui eu já estou montando o outro captador, né? Muito simples de fazer. E esses captadores aqui, que eu acabei de mostrar, é o seguinte. Eu soldei aqui essa barra chata por cima, e a solda tá aqui por trás. Tá vendo? Fiz isso aqui nos dois. Tá certo? Acabei de colocar aqui esse papel, né, que deu um formato do escudo da guitarra. E eu vou fazer esse recorte numa chapa 14, que é essa mesma chapa do corpo da guitarra. E aqui, já comecei a fazer essa outra peça aqui, que é a ponte, né? Ela vai se encaixar, essa ponte é desse local aqui. E já fiz aqui a outra, que é igual, esse aqui é um Metalon 1515, na chapa 18. É o seguinte, eu peguei aqui uma cantoneira, eu cortei ela dessa forma aqui, olha. Eu cortei ela aqui. Aqui, e eu vim e soldei nessa barrinha aqui. Tá muito bem soldado e bem acabado. E já tá aqui pronta para ser colocada aqui também. Lembrando que nessa peça aqui vão ter 6 corks, né, para encaixar as cordas. E nessa outra vai ter 12 corks. Olha que loucura.
tem que ficar tudo bem alinhado. Tem que ter muita concentração nesse momento. Meus amigos, eu vou estar encerrando o vídeo por aqui. Vocês viram que eu fiz várias coisas, né? O headstock, captadores, pontos, botões, enfim, fiz um monte de coisa e restam poucos detalhes para finalizar essa obra. Eu ainda tenho que resolver com o cliente se eu vou pintar a guitarra ou deixar no aço escovado. Tá aí uma dúvida no ar. Mas até o próximo episódio eu já terei essa resposta, ok? Então é isso aí, fico por aqui, um forte abraço e fiquem com Deus!